Boa noite, senhores e senhoras. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciada a 40ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da legislatura 2021-2024. Solicito o vereador Carlinho Peixeiro para que realize a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Ainda de pé, iremos entoar o hino nacional e o hino de Itaperuna, por ser a primeira sessão do mês de junho. Louvado seja o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Salmo de número 91, o verso 1. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Esta é a palavra da salvação.
Solicito a segunda secretária que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 39ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 29 de junho de 2022. Aos 29 dias do mês de junho do ano de 2022, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Paulo César da Silva, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo, dignos primeiro e segunda secretários; Adenilson da Silva Zacarias, Antônio Pedro Rosa, Alailton Pontes de Souza, Carlos Assis Eufrásio, Hélia Cruz de Moraes, Jefferson Ferreira e Glauber Pessoa Bastos; Keila Maria Prudência dos Santos e Francinei Luiz de França. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 39ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em seguida, requisitou da segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. Em ato contínuo, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Cinei dos Santos Menezes, voto de pesar número 174/2022, encaminhando voto de pesar aos familiares do senhor Roberto Suete, em virtude do seu falecimento ocorrido no dia 27 de junho deste ano, e projeto de emenda número 317/22, encaminhando projeto de emenda modificativa referente ao projeto de lei anteriormente encaminhado através da mensagem número 47/2021, que dispõe sobre a criação do Fundo Municipal da Procuradoria e distribuição dos honorários advocacíticos entre os advogados públicos nos termos do inciso 19, artigo 85 da Lei Federal número 13.105/2015, que instituiu um novo Código de Processo Civil; do vereador Glauber Pessoa Bastos, indicação número 171/2022, solicitando a abertura de audiência pública para tratar de assuntos relativos à garantia de direito de pessoas autistas; do vereador Paulo César da Silva, indicação número 172/22, solicitando asfaltamento na rua Jaime Porto, no bairro Niterói, e indicação número 173/2022, solicitando instalação de quebra-molas na rua 1º de Maio, no bairro Niterói; da Secretaria Municipal de Saúde, processo número 480/22, encaminhando ofício número 261/2022, em que solicita a cessão do espaço físico plenário desta Casa de Leis no dia 5/7/2022, a partir das 9 horas, com o objetivo de realizar a prestação de contas do Fundo Municipal de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, para o Conselho de Saúde de Itaperuna, tendo em vista as determinações da Lei Federal número 8.689/93 e Lei 141/2012 da Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação. Processo número 0481/22, encaminhando ofício número 600/2022, no qual consta a solicitação da disponibilização do espaço da Câmara Municipal no dia 22 de julho, às 14 horas, para a formatura de 60 alunos do curso de Libras, matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em seguida, solicitou o primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações, dela fazendo uso do vereador Antônio Pedro Rosa, Paulo César da Silva, Adenilson da Silva Zacarias, Francinei Luiz de França e Carlos Assis Eufrásio. Não havendo mais vereador querendo fazer uso da palavra, o presidente passou os trabalhos para a ordem do dia.
Em primeira discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, o projeto de lei, acompanhado da mensagem número 17/22, que autoriza a desafetação de área de uso comum do povo para a área dominical e doação de uma área de terras ao governo do Estado do Rio de Janeiro para a construção da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher e da outras providências. Em única discussão, foram aprovados por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, todas as proposições lidas no expediente, bem como as sessões do plenário da Câmara Municipal para a Secretaria de Saúde no dia 5 de julho, a partir das 9 horas, e para a Secretaria de Assistência Social, Trabalho e Habitação no dia 22 de julho do corrente ano. Quanto ao projeto de emenda, este foi encaminhado às comissões permanentes para análise. Não havendo mais o que deliberar, o presidente convidou o vereador Denilson da Silva Zacarias para proceder à entrega de moção de aplauso do doutor Miguel Fusco Filho. Após outorga, o presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. Em ato contínuo, agradeceu a presença de todos e deu por finalizados os trabalhos da presente sessão, marcando a próxima reunião para o dia 4 de julho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara Municipal de Itaperuna, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Quero registrar a presença e convidar a fazer parte da mesa o secretário de Obras, Alexandre Pereira da Silva, secretário de Meio Ambiente, Sérgio Barros Zampier, secretário de Transporte, Ademir Cunha Peçanha, secretário de Municipal de Desenvolvimento e Agricultura, Agropecuária, Viviane Braga Pereira Rodrigues, diretor do DEMUT, N. Borges, Alessandra Carvalho, coordenadora do Infância e Juventude, FIA, Amanda Correia Braga Pacheco, solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 4 de julho de 2022, às 18 horas. Ordem do dia, discussão e segunda votação da mensagem número 267/2022. Autoria, Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 17/2022. Encaminho incluso projeto de lei, acompanhado do processo administrativo número 8.582/2022, que autoriza a desafetação de área de uso comum do povo para a área dominical e doação de uma área de terras ao governo do Estado do Rio de Janeiro para a construção da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher e da Outras Providências. Gabinete do presidente Cineide Santos Menezes, da Câmara Municipal de Itaperuna, segunda-feira, 4 de julho de 2022. Pauta para a 41ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 6 de julho de 2022, no horário regimental. Expediente normal. Proposições de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 4 de julho de 2022. Presidente. Passo o trabalho para a ordem do dia. Quero convidar antes o ex-vereador dessa casa, o presidente da casa, José Geraldo Esporte, o Pardal, o Hélio do Frango, Gilson, José Pato, o Nandi, Roninho, Moreira, Felipe, Cabecinha, Luiz Cabecinha, sou Barbosa,
senhor Batista Rabelo, pode vir o seu filho também, coordenador da SEDAI, fazer parte da mesa. Quero convidar também o vereador Molina para fazer parte da mesa. Quero chamar também o senhor Anísio Antônio Firoz e Carlos Roberto Basso para fazer parte da mesa. Quero também convidar o senhor ex-vereador Jaime Ferreira. Quero convidar o Murilo Gouveia também para fazer parte da mesa. Oliver Trajano. Quero registrar a presença da dona Karine Freitas, diretora regional do Noroeste Fluminense. Secretário-Geral Rodrigues Barbosa da Silva, presidente da Fundação São José. Diretor acadêmico do Instituto Federal Fluminense, Felipe Ribeiro. Elias Meiber, presidente do PSDB, convidado a fazer parte da mesa, ex-vice-prefeito do município. João Paulino Borges, presidente da Unimed Norte Fluminense, ex-vereador dessa casa, fazer parte da mesa. Convidar o ex-prefeito, ex-vereador dessa casa, e foi que vereador aqui, Verano Paulada, fazer parte da mesa. Quero convidar o Bolinho também, subsecretário de Agricultura, fazer parte da mesa. Tem 20 chapéu. Estou brincando, tem que tirar. Quero registrar a presença também de Aline Tinoco, coordenadora do Dentão. Processo Legislativo 279/2022, projeto de lei, autor Executivo Municipal. Relatório, a Comissão de Justiça e Redação Final, Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Obras e Serviços Públicos, em reunião na sala das comissões, nessa data, enfocando os aspectos condicionais, que notei a presente matéria, objeto de projeto de lei, de autoria do Executivo Municipal, que encaminha junto à mensagem 017/2022, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 8582/2022, que autoriza a desafetação de área de uso comum do povo para a área de governo do Estado do Rio de Janeiro para a construção da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher e da Outras Providências. Após parecer assessoria jurídica que aponta pela legalidade, esta comissão opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 29 de junho de 2022, relator o vereador Paulo César, e pelas conclusões dos vereadores Carlos Assis Eufrásio, Adenilson da Silva Zacarias, Jefferson Ferreira, Alaildo Ponte de Souza, está em segunda discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado em segunda discussão. Declaro encerrada a presente sessão ordinária e dou iniciada a sessão especial, no qual haverá entronizações de fotos de diversas autoridades na galeria de fotos do Poder Legislativo e ainda o relançamento do livro e o álbum do município de Itaperuna, de 1910, do doutor Leopoldo Muir Júnior.
Caso haja algum representante de alguma instituição que não tenha se dirigido à recepção, por favor, o parecer para registrar sua presença. Dá início à entronização. O Poder Legislativo estará entronizando as fotos dos vereadores. Quando a gente citar o nome dos homenageados, será, se puder, eu quero uma salva de palmas. Do vereador Francilei Luiz de França. Do ex-vereador senhor Felipe da Silva Rodrigues. Da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Da vereadora Hélia Cruz de Moraes. Do vereador e secretário senhor Ademir Cunha Peçanha. Do vereador e primeiro secretário dessa casa, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Do vereador Adenilso da Silva Zacarias. Do ex-vereador dessa casa, senhor Sandro Augusto Ribeiro. Da vereadora e secretária de Agricultura, senhora Viviane Braga Pereira Rodrigues. Senhor vereador, excelência, senhor Antônio Pedro Rosa. Do vereador Carlos Assis Eufrásio. Do ex-vereador José Fernando Molina. Da vereadora Keila Maria Prudente dos Santos. Do vereador Lailton Ponte de Souza. Do senhor Rosenberg Reis de Oliveira. Senhor deputado Kudenberg Reis de Oliveira. Do ex-prefeito do município Itaperuna, senhor Marco Vinícius de Oliveira Pinto. Do vereador Jefferson Ferreira. Do ex-vereador dessa casa, Rônio de Souza Pinto. Do senhor, o ex-vereador dessa casa, o Hélio Figueiredo Coelho. Será homenageado o ex-vereador com o nome do gabinete dessa presidência, homenageando o ex-vereador José Carlos Monte Neves. Do ex-vereador dessa casa, senhor Pedro Fernandes Fraga Freitas. Do ex-vereador e atual secretário de Meio Ambiente, senhor Sérgio Barço Zampier. E será entronizado também na galeria de ex-presidente dessa casa, o senhor Alexandre Pereira da Silva. Quero convidar os vereadores para a gente se encaminhar aqui para ali, para a gente, para a esquerda aqui, para a gente poder estar encerrando a faixa. Quero convidar os vereadores para chegar aqui perto aqui para entrar. Quero convidar os vereadores.
Quero também convidar a Amanda, a Vivi, o Ademir para estar junto aqui. Convidar o vereador Hélio do Frango, o vereador Nandi, o vereador Roninho para chegar para cá, ficar perto aqui. E todas as vereadoras aqui presentes. Convidar as vereadoras para estar encerrando a faixa aqui. Devagarzinho, devagar, hein? Homenageado aqui para estar aqui para puxar. Andy, Roninho, Hélio. Puxar aqui. Agora eu vou convidar as mulheres para estar aqui. Parabéns a todos vocês aqui. Agora vamos para ali. Convidar agora o vereador Carlinho Peixeiro, o França, o Bombeiro, o Marquinho, o Ademir, o Zacarias, o Zoreia, o Jefinho, o Lalá e o Felipe para estar aqui junto. Os vereadores aqui juntos. Quero convidar agora também o vereador, ex-vereador e secretário, Sérgio Bastos Dampierre e o Molino, ex-vereador da casa. E todos os vereadores também aqui junto. Quero convidar os vereadores para estar aqui junto. Vereadores, por favor, aqui presente. Aqui, ó. Thank you.
Essa foto aqui também é muito importante. O vereador Jaime Ferreira, ex-vereador, que foi que fez o projeto de lei para estar entronizando a foto do Sérgio Zampieri. Agora do vereador, ex-vereador Molina agora. Vamos entronizar agora a foto na galeria do ex-vereador dessa casa, Luiz Molina. Quero convidar os vereadores para estar aqui também presente. Todos os vereadores aqui, por favor. Zacaria, Carlinhos, Paulo César, Lalá, Glaube, França Bombeiro, Vivi, Cristiane, Amanda, Keila. Vereador Lalá. Estaremos entronizando também o Rosenberg Reis, Lindenberg Reis. Isso. E o Edu do Sacado, o Sandro Augusto. Não vi ele presente, o Sandro. O Sandro não está aí não, não vi ele não. Vereador Sandro Augusto. Eu queria convidar o Alexandre da Autoescola, o Alexandre Pereira, para a gente estar encerrando aqui a fotografia dele. Convidar os ex-vereadores também, os atuais vereadores, quem foi vereador junto com ele. A esposa do Alexandre, nós juntos.
a viúva do nosso grande amigo Zé Carlos Montenegro, vem estar aqui homenageando também aqui. O gabinete de presidência vai levar o nome dele, foi por unanimidade, todos os vereadores votaram. Quer chamar a filha dele também, porque ele... Agora eu quero convidar todos os vereadores aqui. Tem dois retratos dos ex-atual e o ex-prefeito para a gente estar fazendo também. Quero convidar o vereador França Bombeiro para estar aqui. Todos os vereadores presentes. Quero convidar o Murilo Gouveia para estar aqui. A gente está indonizando a retrata do pai dele. Do ex-prefeito Marco Vinícius de Oliveira Pinto. Vamos retornar lá. Pelo menos mais longe,
Vamos voltar aqui. Dá um livro aí pra ele. Vamos pegar aí, ó. Vamos pegar aí. Alô? Quero convidar para fazer parte da mesa o secretário de, municipal de cultura, o Hélio Gonçalves Figueira, e o secretário municipal de educação, Marcelo Poês. Quero registrar a presença do pastor Carlos Cleve Dias de Oliveira, Assembleia de Deus, 1º de maio. Luciana Moreira, subsecretária de Política da Mulher. Pastor Robson Rodrigues Montino, Igreja Adventista, 7º dia. Luciana Pensanha Pires, União Brasileira de Trovadores. Quero convidar a fazer parte da mesa Edmilson Ladeira, representando o Sim Comércio. Laércio Andrade de Souza, Instituto de Advogado do Brasil, fazer parte da mesa. Cristina Rios, subsecretária de Cultura Digital, registrando a presença. Quero registrar a presença do pastor Tovalino Ribeiro da Costa. Nino. Quero convidar o padre João Gênio Rodrigues de Andrade a fazer parte da mesa. Sou Wilson Scheck, também para fazer parte da mesa. Chamei, qual o nome? Padre Grimaro, fazer parte da mesa. Representando os comércios, os comerciantes de Itaperuna, eu quero convidar o Toninho Tonilá e o Rogério Righetti, os dois para fazer parte daqui para mim. Edmilson, chamei. Edmilson, chamei já. Rogério Righetti e Toninho representando. O secretário de Cultura, o Hélio do Guaritá, convida a todos para a primeira feira cultural Caminho da Pedra Preta, que acontecerá no dia 7 de julho, a partir das 18 horas, na Concha Cuxa. Então, quero convidar o senhor vice-prefeito Emanuel Medeiros da Silva a fazer parte da mesa. Quero convidar o professor Anísio Antônio Pirozzi. O professor Anísio irá dando uma explicação a respeito do livro, mas dando a toda a população. Quero registrar a presença também da Aparecida Citeres, que trabalha na Leão 13, está fazendo aniversário hoje. Seja parabéns pelo seu aniversário. Uma palavra para o professor Anísio. Boa noite. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o senhor presidente, demais membros da mesa, vereadores, autoridades presentes, ex-vereadores, membros da mesa, auditório. 4 de julho, né, de 1889, esse prédio foi palco de um ato pioneiro. Itaperuna era fundada oficialmente
como é Vila de São José do Havaí, ainda, né, no ano de 1889, não nessa sala, mas aqui no térreo, 10 da manhã, 4 de julho de 1889. O ato daqueles 7 homens que estão ali à direita, encabeçados pelo presidente Francisco de Assis Ribeiro dos Santos, deu início a um povoado que hoje é a nossa terra. E essa terra tem muita história. E, falando em história, eu começo aqui a minha fala, que vai ser breve, prometo. O historiador fala muito, né? Né, Sinei? Dizendo que a data de hoje ela é simbólica para a República, governo o qual, ou forma de governo o qual, Itaperuna foi pioneira, como temos estudado, comprovado e documentado. E falar de República é falar de história, é falar de memória, é falar de patrimônio. E não dá para falar nessa tríade sem citar Itaperuna, por conta de uma Câmara com maioria republicana ainda no Império. O famoso 10 de maio de 1889 foi quando Campos, a qual, município qual nós éramos ligados diretamente, veio até nós para fazer a eleição desses 7 senhores, sendo 3 monarquistas, 4 republicanos, liderados aí por Francisco de Assis Ribeiro, que enfrentou muitos desafios políticos aqui na região por conta de defender um ideal forte e que vigora até hoje, mesmo com todas as ameaças que uma república e uma democracia precisa enfrentar, ela resiste e todos nós somos corresponsáveis por ela. E esse material que hoje nós estamos relançando é uma alegria muito grande. Foi a obra de outra pessoa pioneira, um campista, que para cá veio ainda jovem, na primeira década do século XX, e veio trabalhar no foro dessa casa. De novo, essa casa protagonista de uma Itaperuna que se desdobrava, depois chamada pelo memorialista Porfírio Henrique de Terra da Promissão. Foi, continua sendo, uma terra de promissão, onde é necessário lavrar a terra, cuidar das pessoas, para que ela renda seus frutos, que são muitos. Quantos itaperunenses, quantas pessoas, quantas histórias e memórias saem daqui e vão representar essa terra ao redor do mundo. Então, essa pessoa é o Dr. Leopoldo Muilaerte Júnior, um jovem advogado que veio trabalhar no Foro da Câmara em 1908. Ele chega aqui advogado, monta um escritório aqui na rua General Osório e também serve ao foro dessa Câmara. Dr. Leopoldo Muilaerte Júnior era filho de um imigrante belga que havia se mudado para Campos e se casou com uma brasileira e tiveram 8 filhos. Ele era um deles. O pai era músico e ele herdou, assim como as irmãs e irmãos, esse dom. Mas, além da música, e eles viviam da música, ele foi estudar direito, se formou e veio trabalhar em Itaperuna, que era a terra da promissão. Aqui o café chegava no momento de auge da produção e ele veio para essa terra promissora. E chegou aqui, não encontrou a história da cidade. E o livro que aqui está foi iniciativa dele. O álbum do município de Itaperuna, de 1910... foi a obra de pioneiros, que estiveram aqui também em 1910, com a coragem de publicar esse livro. Não é um livro qualquer, não foi um livro feito de qualquer forma, houve um cuidado, houve um zelo em deixar registrado para nós, as gerações futuras, que terra é essa? Quem estava aqui? Fazendo o quê? Então tem um inventário, um primeiro inventário, histórico, social, político, cultural, natural, nesta obra. Que foram feitas 500 cópias lá em 1910, mas eu só encontrei 4. E das 4, apenas uma completa.
porque aqui estão as primeiras fotos públicas do Noroeste Fluminense, porque Itaperuna, nesse momento, englobava os 11 municípios que nos rodeiam. Então, todas as fotos, as principais fazendas, personalidades, dados estatísticos e financeiros estão aqui, postos. Uma obra até então reservada a poucos, porque foram acabando, foram sumindo, foram sendo descartadas. Mas o nosso trabalho aqui hoje, e não coube a mim escrever absolutamente nada do inteiro teor do livro, eu só cuidei de inventariar e fazer a organização desta obra, que o nosso desejo é que ela fosse de domínio público, como a Câmara muito bem aceitou o projeto em nos oportunizar que essa história não fique na mão de poucos ou não sendo contada para as nossas gerações futuras. E aí a nossa preocupação com a educação patrimonial. Esse material que as escolas vão receber, que as pessoas vão receber, que seja espalhado, comentado, debatido, revisado por nós como moradores dessa cidade que nos abraça e que nos faz pensar, cadê a história de Itaperuna? Ou por que que nós temos esse interregno, essa lacuna? Cadê a Câmara Republicana? Está aqui. Vamos dar publicidade ao Brasil. E a gente está lutando por... Alô? Foi. E não falta empenho, né? Essa Casa Legislativa, desde a presidência da Amanda, onde nós começamos um trabalho, depois sucedida pelo vereador Sinei, presidente dessa casa, foram solícitos em nos ouvir, em conversar, em oferecer o espaço dessa casa para a gente resgatar o que é possível da nossa história. Mas digo, senhoras e senhores, falta muito, muito. Não porque falta história, e sim porque falta material e falta muitas coisas para a gente dar seguimento, o qual eu convido a todos a ajudarem a trazer das suas gavetas, das suas memórias, essa história que Itaperuna tanto viveu e que a gente, às vezes, perde. Cada cidadão que vai junto de si um mundo, né, que somos nós. Então, esta obra, ela, Dr. Leopoldo Lomuí Laerte deixou um legado muito grande, né, e nos passou a missão de difundi-la, de aprender com ela. As fotos, que são 130 e poucas fotos, as quais eu agradeço também o trabalho dedicado da Zion Studios, na pessoa do Vitor e do Rafael, estão aqui, Vitor e Rafael, que refotografaram cada foto do original, trataram elas digitalmente para essas fotos estarem em condições de serem usadas em outras pesquisas e aqui, no livro. Porque só uma cópia resistiu ao tempo, né, completa. Então, sem muitas delongas, quero, né, agradecer à presidência dessa casa, aos vereadores, e principalmente os funcionários desta casa, que sempre com um sorriso no rosto, um aperto de mão, uma dedicação que não é anônima. A gente vê, né, como eles trabalham em prol desta casa. Né? Então, minha dedicação a eles por terem também abraçado a causa. Desde o primeiro momento que eles souberam do projeto do livro, estiveram ao nosso lado, oferecendo todo o suporte, né? Principalmente na pessoa da secretária Soraya, que muitas das vezes não poupou tempo e esforço para esse trabalho vir a público. Que, repito, não é um trabalho meu. Os louros são todos de Dr. Leopoldo Lomuí Laerte Júnior. Cabe a nós difundi-lo, né? O trabalho é para o povo itaperunense, para as gerações que estão chegando, muito curiosas e nos perguntando.
Por quê? Como? Onde? Itaperuna. Então a gente tem que oferecer essas respostas. Que esse livro possa chegar à mão de todos, né? A Câmara está disponibilizando o PDF no site, para quem quiser. O livro está disponível nas principais livrarias a preço de custo, para quem quiser adquirir. Então, qualquer pessoa no planeta pode comprar o volume, que eu acredito que muitos itaperunenses vão se interessar por isso. Lembrando, é uma obra de domínio público. Não é minha, né? É da Câmara, que é a Casa do Povo, e que quer difundir. Né? E o que eu puder colaborar sempre será um grande prazer. Porque precisamos trabalhar, sim, a nossa memória, a nossa educação, a nossa história, que é linda. E doída para muitos, saborosa para outros, mas é a nossa história. Não dá para a gente apagar ou ressignificar. E, dando continuidade, eu gostaria de convidar, né, o professor Carlos Freitas, que foi museólogo, professor, foi diretor do Arquivo Municipal de Campos por muito tempo, responsável pela restauração também da nossa primeira ata, que fez aqui, que tinha a única cópia completa que eu tenho conhecimento. Freitas, muito obrigado. E é isso. Senhor presidente, demais vereadores, aos nossos demais companheiros aqui, meu boa noite. Eu gostaria de agradecer essa honra de estar aqui. Conforme a Anísio falou, esse livro aqui, ele não conhecia ele inteiro. Então, numa de nossas conversas, eu mostrei umas fotos, ele me pediu, eu digitalizei ele todo, mandei, então a gente começou. Tem o quê? Uns quatro anos isso. Esse livro, o original, estava com meu bisavô, que foi interventor aqui no município, entre 1924 e 1926, no governo do Arthur Bernardes. Ele morreu em 1935. Da morte dele até o ano 2000, ficou com a minha avó. E a minha avó me passou esse livro. Então, está comigo agora, depois eu vou passar para o próximo da família. Mas, de qualquer forma, conforme o Anísio falou, aqui está registrado todo o processo que foi recuperado, importante isso, na época que ele foi escrito. Era coisa de 20, 30 anos, mas muita coisa que aconteceu há 20, 30 anos aqui em Itaperuna, nem todo mundo tem a lembrança disso, nem tudo foi registrado. Então, muito do trabalho que está registrado aqui é apenas uma pontinha do iceberg do que foi feito, das lutas das pessoas, vários parentes meus, vários antepassados. Meu bisavô, os irmãos dele, tios, cunhados, vários. Então, tudo isso aqui representa luta, trabalho, muito, muito desespero também, às vezes, por conta de acertos, por conta de descaminhos políticos, o vai e volta de como vai se criar um município desmembrado de um município imenso e poderoso como era Campos. Vocês têm que lembrar disso. Para você perder a arrecadação que saía daqui com o café que era colhido nessa região, foi uma luta política muito grande. Não foi assim. Nada que é conseguido sem luta é permanente. Então, por isso que essa obra é importante. E a cidade precisa de uma forma de preservar as informações do passado para que as próximas gerações tenham conhecimento do trabalho e da luta que é realizada para a manutenção desse município. Então, eu gostaria de me
alongar muito, mas a Câmara está de parabéns por ter feito esse trabalho, o Anísio também, pelo empenho dele, mas principalmente a divulgação dessa obra, que é importantíssima para a memória da região. Por falar em memória, nós não podemos esquecer que essa data, 4 de julho, é uma data muito importante por causa dos nossos grandes irmãos do Norte. Na verdade, é simbólica, inclusive no lema que está aqui na frente. Nós, o povo. Então, aqui também, o povo trabalhou e trabalha para que a cidade e o município corra junto. E uma última coisa que eu gostaria de pedir é que a Câmara avaliasse a possibilidade de ter um centro que pudesse, de memória, um museu, alguma instituição nesse modelo que pudesse preservar essas informações e o que ainda está na casa das pessoas, nas instituições que estão sobrevivendo há 40, 50, 100 anos aqui na região. Tudo isso é memória para que as novas gerações tenham conhecimento disso aqui. Parabéns a todos pelo trabalho. Quero convidar o vereador Glauber, a vereadora Hélia, o vereador Franco para buscar o prefeito que acabou de chegar. Quero convidar também a fazer parte da mesa o ex-vereador Jaelson. De julho de 1889, uma data muito importante. Nós somos vereador atualmente, a gente está nessa cadeia de presidente. Nós sabemos que esse poder legislativo teve vários presidentes, vários vereadores passaram por aqui e deixaram as suas histórias. E nós temos que estar mantendo isso. Quando o professor Anísio trouxe para a gente essa proposta, primeiro foi de recuperar a nossa primeira ata, que a vereadora Amanda era presidente da Câmara, e ela comprou essa ideia e nós conseguimos restaurar a primeira ata republicana. E agora, com esse lançamento do livro, todos os senhores aqui hoje, toda senhora receberá um livro desse, e que vocês possam guardar, possam estar lendo, possam estar vendo, que isso vá para geração a geração. Então, parabéns a todos vocês. Eu quero convidar o vereador França Bombeiro para estar chamando os seus homenageados para entregar o livro. Aqui, França. Boa noite a todos, a todas. É um prazer muito grande. Rapidamente, presidente, posso não fazer discurso, não, só para dizer que a imortalidade ela vem com a história. E um povo, ele só se mantém quando conhece o seu passado. Estão de parabéns todos os envolvidos nesse projeto maravilhoso que é o lançamento desse livro. Pode ter certeza. Nós, da área de história, agradecemos.
Gostaria de convidar o doutor Laércio e a presidente da Academia Itaperunense de Letras, senhora Luciana, professora Luciana, para que ambos possam receber das minhas mãos uma edição do livro. O presidente falou para eu chamar todos, então vamos nós. O professor Carlos Roberto, para levar uma edição que ele próprio foi o prefaciador. A diretora da Regional de Educação do Norte e Noroeste e da nossa de Itaperuna, Karine. Meu amigo Rodrigo Barbosa, secretário-geral do Centro Universitário São José, nossa popular Fafita, aqui representando o reitor Jader. Gostaria de convidar a vereadora e secretária de Esporte, Amanda, mais conhecida como Amanda Daide. Quero convidar a vereadora Elia Cruz. Boa noite a todos, boa noite a todas. Gostaria de convidar o Ademir para fazer a entrega comigo do livro, prefeito, e o nosso vice Nel para estar aqui presente para fazer a entrega do nosso livro. A Angélica, minha amiga. Pode chegar aqui, Angélica, Toninho, a Priscila. França, pode acompanhar a Priscila. Eu acho que os meus são esses que estão aí. Cadeira botar aqui? Cadeira.
Quero convidar o vereador Zorei, não? Quero convidar o vereador Glaube, pessoa baixa. E antes disso, eu quero convidar o ex-prefeito da Peruna, Fernando Paulado, para sentar aqui na mesa, diretor, por favor. Boa noite. Eu gostaria de chamar para a entrega do livro, primeiro aqui, o nosso amigo Wilson Scheck, por favor, vem para cá. Sou Wilson, representa muito a nossa cidade de Itaperuna, comerciante de muito tempo. Quer dar uma palavrinha, sou Wilson? Agradeço a gentileza da Câmara por esse convite, mas eu vi o apresentador do livro aqui falando sobre histórias de pessoas que prestaram serviço a Itaperuna. E eu não poderia perder essa oportunidade de dizer que hoje nós estamos recebendo um livro de histórias de pessoas, talvez de nossos pais, nossos familiares, e precisamos prestar conta à sociedade para fazer parte também de novos livros que surgirão sobre a história de Itaperuna. Eu gostaria de convidar o Paulino aqui para ficar me lembrando das coisas aqui. Vem cá, doutor Paulino. Vem cá. Eu dirigi a Associação Comercial durante 8 anos. Fui eleito na época que eu dirigi a associação, por ter unido todos os municípios do Noroeste Fluminense numa associação só, para poder representar o Noroeste Fluminense diante das associações grandes que se apresentavam na federação. Para nós, para poder representar alguma coisa, somente Itaperuna seria impossível. Nós conseguimos unir o Noroeste Fluminense. E naquela época, eu recebi da mão do presidente da República um título reconhecendo os serviços prestados que eu e mais alguns amigos, como os Paulinho que está aqui, prestamos ao Noroeste Fluminense. Seria, assim, oportuno para dizer a vocês, se Itaperuna hoje tem um fórum do Ministério do Trabalho, foi graças ao nosso trabalho trazer o Ministério para aqui, porque conversamos com o presidente da, como é que chama, Melo Porto, e ajudamos ainda o construtor a ajudar aquele fórum que tem hoje na Vinhosa. Aquele colégio Cheque Jorge, a verba, o Linhares recebeu para construir um colégio no Noroeste Fluminense. Para não perder aquela oportunidade, nós cedemos o terreno para construir. Nós conseguimos fundar o Sindicato dos Bancários em Itaperuna, que eu fui bancário 22 anos. Nós organizamos a associação comercial para ser a associação comercial mais representativa do estado do Rio de Janeiro, reconhecido pela federação nossa. Nós prestamos muitos serviços a Itaperuna. Por isso fiquei satisfeito de ter um livro hoje com a história dos nossos passados, e agora queremos fazer parte das futuras histórias. Paulino, cadê Paulino? Me lembra um bocadinho de coisa aqui, porque a gente esquece. Mais ou menos. Fala alguma coisa que nós fizemos.
O sindicato comércio varejista, quem criou fomos nós. Nós temos a honra de estar aqui o presidente do sindicato, que é Edmilson Ladeira, que honra muito o nosso sindicato. A Feira Livre, que tem em Itapiruna, nós organizamos junto com o doutor Petrônio, acordando 3 horas da manhã para organizar aquela feira que hoje existe. Quem criou aquela feira foi eu e o doutor Petrônio. Vamos lembrar alguma coisa. De modo geral, na associação, já falou. Só para concluir, eu acho que o Wilson já falou sobre a prestação de serviço que ele, à frente da Associação Comercial, do Sindicato Comércio, e várias outras prestações, né, ao longo da vida, né? E parece como um empresário bem sucedido há mais de 60 anos na cidade, e constituiu várias empresas até hoje em funcionamento, e tudo com empresa familiar. É o que a gente tem. Na Secretaria de Agricultura, nós organizamos a secretaria, e no nosso período, com o apoio do Dr. Pérez, foi um dos grandes prefeitos do Itapiruna. Não quero dizer aqui que seja o melhor para todos, mas é o melhor para mim. Eu agradeço muito a gentileza dele e a confiança que ele depositou. Nós conseguimos recursos, nós compramos 7 tratores para a Secretaria de Agricultura, nós compramos um caminhão, compramos caminhonete, reta escavadeira. Nós organizamos 22 associações rurais que tem hoje em Itapiruna. Se não fosse associações rurais que nós organizamos, com o fechamento da Capil, os produtores rurais não teriam para quem vender o leite. Graças a esse trabalho que nós fizemos no campo, que hoje os produtores podem entregar seu leite. Todos os serviços que pode imaginar na Secretaria da Agricultura foram prestados na nossa época. Nós visitamos todos os distritos de Itapiruna, recebia atenção nossa. Hoje, até vou aproveitar a presença do prefeito aqui e dizer que nós precisamos dar um pouquinho de mais atenção aos produtores rurais, porque é o produtor rural do Brasil que hoje faz o Brasil ser reconhecido no mundo inteiro. Precisamos de um pouquinho de mais atenção, porque é o meio rural que sustenta esse país, é o meio rural que dá emprego, é o meio rural que faz com que esse país seja como uma potência mundial. Então é preciso hoje dar um pouco de mais atenção aos produtores de Itapiruna, para que eles possam também representar a riqueza do estado do Rio de Janeiro. É só um pouquinho de atenção, um pouquinho de dedicação que eles podem alcançar isso, aproveitando a presença do prefeito aqui. Por mais, eu quero agradecer a vocês todos por ter dado esse tempo, mas eu fiquei satisfeito de ter esse livro aqui, porque nós pretendemos lutar, fazer um esforço por Itapiruna, para poder amanhã apresentar, constarmos nos próximos livros. Muito obrigado. Sou Wilson, se pudesse posicionar aqui à frente, que eu vou chamar mais alguns homenageados, e gostaria de me redimir que eu cometi uma pequena gafe, porque o homenageado do Sou Wilson seria o vereador Lalá, e eu aqui... na hora que eu vi o Sou Wilson, desculpa, tá, Lalá? Desculpa que eu quebrei um pouco aqui o protocolo. Pessoal, gostaria de chamar aqui Edmilson Ladeira, Rogério Righetti e, para fazer um mix aqui, Felipe Vereador e Jaime Ferreira, para a gente entregar o livro aqui e fazer uma foto. Seu Jaime, por favor. Toninho da Tonilá, por favor, venha para a foto conosco. Você já ganhou, mas vem para a foto. Está aqui. Pega o livro para a gente tirar a foto aqui na frente. Aqui, Edmilson. Pega o livro para a gente tirar a foto. Pode chegar mais à frente, por favor. Aí, Felipe. É um mix aqui da política e do empresariado da cidade de Itapiruna. Felipe, aqui. Você, mais uma, né? Oi. Não, é pra foto.
Vem cá, Toninho, para a foto. Vem. Pode ficar, se concentrar o meio aqui, por favor. Lala, venha para a foto, por favor. Por favor, vereador Lala. Senão... não, aí complica. Pode juntar mais um pouquinho aqui, pessoal. Lala, me ajuda aí. Obrigado. O vereador Carlinho Peixeiro, fazendo um favor. Boa noite a todos, boa noite presidente, vereadores, prefeito, vice-prefeito, a todo secretariado, na pessoa do meu amigo Paulada, eu cumprimento a todos presentes aqui esta noite. O mesmo homenageado com o livro, quero também parabenizar os historiadores desse livro. Eu vou começar chamando o meu pastor, pastor Eliomar de Oliveira, pastor Carlos Kleber, pastor Cornélio de Paula, pastor Isaías Bezerra, pastor Gilmar Pereira, pastor Antoniel, pastor Antoniel, Alexandre da Autoescola, meu amigo secretário, Oliver Barros, Neila Maria e meu amigo ex-secretário de governo Murilo Gouveia. Convidar o vereador Denilson da Silva Zacarias. Então, boa noite a todos, boa noite, presidente, a todos os amigos vereadores. Obrigado a todos os presentes, sejam sempre bem-vindos. Hoje comemoramos, presidente, realmente uma data especial que marca o nosso tempo e que nós também somos marcados por esse tempo. Muito obrigado pelo presente. Esse livro, na verdade, né, ele vem retratar isso. Um tempo que não se perde. Somos filhos de Itaperuna, lutamos por essa terra e por essa terra, né, queremos também levar um pouco dessa história. Professor Anísio, muito obrigado aí, todos que se envolveram no projeto. E aqui quero agradecer primeiramente a todos os convidados, todas aquelas pessoas que eu pude convidar para estarem aqui recebendo esse livro, todos que estão presentes e que me acolheram e que aqui estão. Quero chamar para cá a Ágata da Silva Freitas, que é coordenadora do CRAS da SEAB. Também quero convidar o padre Crimário, que é o pároco
da nossa igreja, da paróquia de Nossa Senhora de Lourdes. Muito obrigado. Chega para cá. É, Denise Aparecida Rosa, que é a diretora da Escola Estadual Lions Club, onde eu estive ali durante toda a minha vida, né, para hoje estar aqui vereador. Quero convidar também o Hudson de Oliveira, né, Hudson, que é o pró-reitor do Centro Universitário São José de Itaperuna. É, ainda quero convidar o Dr. Júlio Marcos Saltelino Costa, Dr. Júlio, que é médico ginecologista e obstetra, servidor também da UBS do loteamento São Manuel, um grande parceiro, segura lá a unidade e é governo. É, quero aqui convidar doutora Jussara Cruz, né, que é assessora parlamentar, está conosco aí diariamente, fazendo aí um grande trabalho ao lado do vereador Denilson. Quero aqui convidar o senhor Jovelino Pereira da Silva, meu ex-professor de História. Jovelino é o pai aí da Maria Olívia e do Jovelino, que coordena lá o programa Bolsa Família. Sejam bem-vindos. E ainda, Luciane Rezende Silveira Brandão, que é pedagoga da Secretaria Municipal de Educação em Itaperuna e servidora pública. Vem para cá, Luciane. E, por último, convido aí o senhor Vitor Dias Ramos, que é servidor público da Secretaria de Educação e é o diretor, né, da Escola Municipal Francisco de Matos Ligiero, completando esse ano seus 30 anos. A todos, muito obrigado. Vou passar a vocês aí, né, o livro, né, que é aqui o nosso objetivo. Então, a todos, muito obrigado. Vamos fazer uma pose legal aqui. Agradecer ao prefeito, ao Predão. Por favor, tire uma foto conosco. Quero convidar o vereador Jefinho de Boaventura. Boa noite a todos, senhor presidente, nosso amigo aqui, Fernando Paulada, ex-presidente desse município, ex-prefeito desse município, nosso prefeito Alfredão, demais colegas vereadores, secretários, meu boa noite. É, parabenizar a edição do livro aí, iniciativa da presidência da Câmara, eu assinei, pela Amanda, e parabenizar todos da editora. É, vou chamar aqui, quebrando o protocolo, né? Chamar a Catiúça Ferreira para receber o livro. Para frente, Catiúça. O protocolo é para ser quebrado. Vamos chamar aí o Nilson, diretor do Colégio Estadual. É, vice-diretor do Estadual e vice-municipal. Júnior, diretor do Colégio Estadual, senador Satinoco Boaventura. Denise, diretora da Escola Municipal, Córrego da Chica. Nosso amigo João Paulo, diretor do CIEP, em Itaperuna.
Cristina Rios, secretária de Cultura em Italva. Quero chamar aqui o nosso secretário do DEMUT, Enio Borges. Também o secretário Zampier, do Meio Ambiente. Isabel Cansado, biblioteca do Colégio Senador Satinoco, em Boaventura. E Amanda Valeriotti, enfim, chegou, né? Acho que completou. Quero chamar também aqui o nosso amigo Toninho. Ô, Toninho, nosso conterrâneo de Boaventura, para estar aqui à frente tirando uma foto, representando aqui junto com a gente. E nosso Murilo Gouveia, também para estar tirando uma foto aqui, juntamente com o nosso prefeito Alfredo. Deixa eu estar entregando aqui. Convidar o vereador Paulo César. Alô, alô. Boa noite a todos. É um prazer estar mais uma vez aqui na Câmara, em uma solenidade muito bonita. Parabenizar o presidente Sidney e a todos vocês que receberam essas homenagens. E que Itaperu está de parabéns, todos os historiadores. Muito obrigado. Eu queria convidar aqui para receber o livro o nosso vice-Nel, que só estão tirando foto e não estão recebendo o livro. Nosso prefeito Alfredão. Chamar aqui também a Alessandra Carvalho, coordenadora da FIA. O nosso ex-vereador José Camacho Figueiredo.
Também vamos chamar a senhora Rejane Travassos para receber um livro. Convidar também a senhora Fátima Barbosa de Souza, esposa do Ereci, também para receber o livro. Convidar também o senhor advogado Paulino Paula Rocha para receber um livro também. Convidar o secretário de Educação, Marcelo Coelho. Convidar o vereador Nandi, ex-vereador Nandi, para receber também o livro. O vereador Moreira. E também nosso grande presidente Pardal, que faz parte, o Pardal faz mais do que parte dessa Câmara e tem que ter uma homenagem para o Pardal também. Muito obrigado. Boa noite a todos. É uma data, né, muito especial para a nossa cidade, para o nosso povo, para todos que estão... Sinto muito feliz, né, por estar aqui fazendo parte dessa história. Então, empresário presente, várias pessoas, políticos, vários vereadores, ex-vereadores, todos aqui presentes, doutor Laércio, nosso ex-prefeito Paulada, é muito bom existir um encontro desse aí para a gente, né, rever os políticos do passado. Eu queria chamar aqui o senhor Orozino Valentim, nosso companheiro de partido na primeira eleição minha, era PSDB na época. Ainda é ainda, né? PSDB ainda é o mesmo nome ainda. Também o Ângelo Lorenzini. Meu amigo Ângelo Lorenzini está presente? Está não? Ah, saiu. O nosso padre João. Padre João Gêmeos, Rodrigues Andrade, Anderson Vicente de Jesus, presente não, Jefferson Neves, Claudinúcio Bolinha, meu amigo Bolinha, alô, garoto. Luciana Moreira, meu amigo Wagner,
Ed Dutra. Está presente, né? Então, gente, com muito, né, prazer e orgulho de estar participando e homenageando esse pessoal com esse livro, né, que é o livro da história da nossa cidade. Amigo aqui quer usar da palavra um pouquinho. Boa noite a todos. Eu me chamo Orozimbo e vim para Itaperuna há 31 anos passado e quero agradecer os autores, pesquisadores da história de Itaperuna. Eu sou um amante da história e há 20 anos eu tentei, juntamente com um grupo, a criar em Itaperuna um museu para que pudesse reunir toda a história de nossa região, para que o povo itaperunense pudesse ter ciência e conhecer o que é Itaperuna. E quero aproveitar a oportunidade de dizer para vocês, eu tenho em minha posse um livro, talvez conte a história um pouquinho antes desse que está aqui em meu poder. A história do desbravador desta região. É um livro muito importante e que ele fala da pessoa que, na época do reinado, ele teve como título essa região de Bom Jesus de Itabapoana, a divisa do Catumé, que pertencia a Porciúncula. Então, um livro muito importante do senhor José de Lannes Danta Brandão, o homem que desbravou toda essa região na ocasião que era mata. E ele foi o nosso herói. E graças a ele, temos tudo aqui. Porciúncula da Atividade, Varriçá e Itaperuna. Muito obrigado. Valeu, gente. Quero convidar a vereadora Sargento Cristiane. Boa noite a todos. É um prazer estar recebendo todos aqui. Quero parabenizar pelo livro. Isso é muito importante. Como a gente colocou nossa foto aqui hoje, para que daqui a muitos anos, quando nossos netos e bisnetos vierem aqui olhar a nossa foto, né, e contar a nossa história, né, isso é muito importante. E contar a história de Itaperuna, para a gente que ama e busca muitas melhorias para Itaperuna, é muito importante. Eu quero estar aqui convidando a Maria Selma Alves Pereira, essa itaperunense de coração, mas recebeu daqui da nossa casa, né, um título cidadã itaperunense, ama essa cidade com todo o amor do mundo, trabalhou sua vida inteira na prefeitura de Itaperuna, se dedicou muito a essa cidade. Quero estar também convidando meu amigo Hélio Rezende Pinheiro, esse homem que está nas ruas todo dia, trabalha na ótica e ama Itaperuna. Luta, briga, vai atrás do secretário de obras. Vem para cá, seu Hélio. Mais conhecido como Hélio Barra Funda. Chegou para cá. Quero estar convidando a senhora Adriana Rangel de Oliveira Pereira, esposa do nosso secretário de obra, Alexandre.
itaperunense, acompanha aí há muitos anos, né, o crescimento de Itaperuna, né? Quero convidar a senhora Ilmara Santiago Goulart, é uma professora de história. Ilmara, que você receba esse livro e leve para seus alunos e não deixe essa história morrer. É um prazer estar te recebendo aqui. Quero convidar também o senhor Delano. Cadê o senhor Delano? Senhor Delano, morador do Bedim. Esse homem que tanto ama Itaperuna, que possui tantas ideias, tantos projetos para melhorias para a nossa cidade. Vem para cá. Quero também convidar... Não sei nem como que ele vai fazer, nosso amigo aí, Marcelo Nunes Pereira. Como é que você vai fazer, Marcelo? Vem para cá. Bota aí a esposa para poder tirar foto. Marcelo está aí sempre à frente, sempre com a gente, sempre fotografando. Eu tenho certeza que esse livro vai ser uma relíquia lá naquela casa, não vai? Quero convidar o senhor Lúcio Cheque para estar aqui junto com a gente. Esse homem foi muito requisitado hoje, tem 3 vereadores aí homenageando ele. Estou pegando um pouquinho emprestado, lá. Mas é um empresário de grande importância para a nossa cidade, né? Tantos empregos, né? Tantas famílias que dependem desses empregos. Quero estar convidando o Fernando Paulada, ex-prefeito, deputado estadual, vereador dessa casa, esposo da tia do meu marido. Tenho certeza, Fernando, que esse livro vai estar lá também guardado na sua casa com muito amor, muito carinho, porque você sempre representou nossa cidade. E agradecer, tá, por o senhor ter entregado para a gente esses livros, para a gente poder estar fazendo essas homenagens hoje, né? É muito bom homenagear as pessoas. Muito obrigada. Quero convidar o vereador Marquinho de Retiro. Boa noite a todos. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa diretora. Boa noite a todos os vereadores presentes. Gostaria de cumprimentar na pessoa do José Barbosa, ex-vereador desta casa. Cumprimentando o senhor José Barbosa, eu gostaria de estender o meu cumprimento a todos os demais políticos do município, a todos os demais políticos que estão presentes aqui nesta casa e que contribuíram para esse município,
e que fazem parte da história desse município. Eu gostaria de parabenizar a ex-presidente da casa, vereadora, secretária de esporte, Amanda, juntamente com o atual presidente, Cinei Torresmo, pelo projeto abraçado pelos demais vereadores, e agradecer ao professor Anísio e Carlos por toda a dedicação que foi entregue a este álbum, a este livro, para a gente hoje estar aqui homenageando, entregando esse exemplar para pessoas que, de uma certa forma, fizeram e fazem parte da história desse município. Eu gostaria de estar agradecendo cada convidado que está aqui hoje presente, que vai estar recebendo esse exemplar, que vai disseminar esta história, não vai deixar guardado, vai estar levando para suas empresas, para os seus colaboradores, para a sua família e, de uma certa forma, para o nosso futuro, para a nova geração, para continuar essa história do nosso município. Eu vou convidar aqui pessoas que fizeram parte da minha vida e fazem parte da minha vida e que fazem parte da história desse município, que cada um é da sua forma, cada um dentro do seu legado, não deixa de contribuir para o crescimento do nosso município. Não pôde estar presente a professora Thaís Badaró, mas convido aqui professor e ex-secretário desse município, foi meu professor, me ajudou e me ajuda na minha educação, José Luiz Ribeiro, o Borracha. Gostaria também de convidar Dr. João Paulino da Silva Prazeres, médico renomado em nossa cidade, pediatra na UAP do nosso município, meu presidente, meu eterno presidente da Unimed, uma das grandes lideranças que me apoiou e que me ajudou a tornar o grande profissional que hoje sou e que contribui muito para o nosso município, gerando renda, gerando oportunidade de emprego e, além de ser um grande médico, é um grande gestor. Gostaria de convidar um grande amigo, Marco Antônio Cruz, famoso Toquinho, que é um fotógrafo, Toquinho, que é proprietário de um bar em nosso município, na Vinhosa, o Quintal do Toquinho, e um cara do bem que quer ver o município crescer, registra em suas fotografias esse crescimento. Então, Toquinho, gera oportunidade de emprego, gera economia no nosso município, não poderia deixar de estar entregando também essa homenagem a você. Mais uma vez, eu gostaria de convidar, depois do França, a Luciana Peçanha Pires, presidente da UBT Itaperuna, faz um grande trabalho aí com os nossos escritores, os nossos bravadores, me ajudou a estar fazendo nessa casa diversos projetos que hoje são leis sancionadas pelo nosso prefeito Alfredão, que de uma certa forma está contribuindo para a educação das nossas crianças e também com um projeto lindo dentro da UBT. Contribui muito para o nosso município. Gostaria de convidar uma grande liderança, amigo, estudei a vida toda com ele, e representando aqui o nosso saudoso Cláudio Goulart, saudades eternas, um homem que tanto fez para o nosso município, Victor Goulart, que é gerente hoje da Visato, ex-aluno do José Luiz, e uma grande liderança que o seu avô, né, deixou aí como legado da família, que contribui também muito para o nosso distrito e também o nosso município de Itaperuna.
Mais uma vez eu vou chamar, também convidei, doutor Laércio Andrade de Souza, da Academia de Letras de Itaperuna. Doutor Laércio, que contribui muito a vida toda para este município. Obrigado, doutor Laércio. Não pôde estar presente a doutor Carlos Alberto Carpe, da família Carpe, que também faz grandes contribuições, ex-secretário de saúde do município, família que fez grandes contribuições e faz para o nosso município, filho da amada Flora Carpe, que gostaria hoje de estar entregando também essa homenagem, mas me informou que não poderia estar presente hoje, mas gostaria de registrar também na oportunidade esta homenagem. Com muito carinho, eu gostaria de estar chamando aqui o ex-subprefeito de Retiro do Muriaé, que tanto contribuiu na gestão passada para aquele distrito, principalmente na qualidade da água do nosso distrito, colocando Alfredo Água no terceiro andar, que não ia nem na torneira baixa. Lino é pastor, é uma grande referência familiar do nosso distrito e contribui muito, contribui com os jovens, com os seus ensinamentos na parte técnica, em eletrotécnica. Aposentado agora da antiga Ampla, trabalhou com o nosso prefeito, não poderia deixar de entregar, Lino, essa homenagem a você, para você estar ajudando também a disseminar isso, essa história, no nosso distrito de Retiro do Muriaé. Conheci um grande pastor através do Lucas, do Alberto Lucas, conheci o pastor Robson Rodrigues de Souza Martins. Ele é da Igreja Adventista do Sétimo Dias, no bairro Laios. Tem feito um trabalho imenso naquela comunidade, no nosso município, principalmente resgatando jovens para a vida na presença de Deus. Obrigado, pastor, pela sua presença. Eu gostaria de convidar aqui o ex-vereador Roninho de Venâncio, para estar levando esse exemplar também para o nosso distrito de Comendador Venâncio. Roninho, que é um cara guerreiro, um cara que fez e faz, não só para o seu distrito, como para o nosso município. E Roninho, parabéns pelas ações, pela pessoa humilde que você é. E obrigado por ter trabalhado junto e ser seu amigo. Leve esse álbum para o nosso distrito de Comendador Venâncio. E, para finalizar, eu gostaria de convidar o Sérgio Zampier, ex-vereador desta casa, secretário. Sérgio Zampier foi uma das primeiras lideranças que eu apoiei, me ensinou política, me ensina política. Tive a honra de poder estar trabalhando com o Zampier, dar o apoio, e aprendi um pouco com ele a fazer o bem também. Contribui muito para o nosso município, para o nosso distrito, Retiro do Muriaé. E Sérgio, abraçando você, eu quero abraçar todos os demais ex-vereadores de Unção que está aqui, Alexandre, todos os demais vereadores que fizeram e fazem parte da história desse município. E prefeito Alfredo, te convido para a gente poder fazer a foto e entregar aqui a todos esses bravos guerreiros que contribuem para o nosso município. Obrigado a todos.
Presidente, só para eu poder confirmar, que eu não tive a confirmação da dona Leila. Ela se encontra, dona Leila? Por favor, dona Leila. Dona Leila, professora. Dona Leila, grande representação do nosso município. Esposa do ex-vereador Hélio. Quero pedir desculpa, dona Leila, que eu não tive a confirmação e não vi a senhora ali. Mas dona Leila é a nossa principal homenageada desse grupo aqui. Por favor, dona Leila. Deus te abençoa muito. Diretora, ex-diretora do Colégio Zé Garcia de Freitas em Retiro. Tanto contribuiu para todos esses alunos, né, Zé? Ela de máscara e ela está mais jovem. Deus te abençoa muito. Vamos tirar a foto, dona Leila. Quero convidar para estar aqui à frente a Aline Tinoco, filha do nosso ex-presidente, saudoso João Paulo Tinoco, e seu esposo. Bárbara Menezes, minha irmã, professora de História. Rocine. Quero convidar a Cida para estar aqui presente na frente. A doutora Séries também para estar aqui recebendo essa homenagem. Nelma Lemos e seu esposo para vir na frente receber essa homenagem. Rodrigo Ramon. Sinta-se homenageado por esse parlamento, por essa Câmara, que leve com muito carinho uma lembrança do Poder Legislativo. Quero convidar o prefeito Alfredão e o ex-prefeito Paulada para estar fazendo a entrega. Thank you.
Eu queria convidar, que o Marquinhos vai fazer a chamada dos ex-vereadores presentes para estar aqui à frente recebendo um certificado dessa casa. Quero convidar todos os vereadores para estar entregando. E a gente vai também entregando a cada ex-vereador um livro também. Alô? O ex-vereador, ao senhor Elias Meiber Machado. Ex-vice-prefeito. Ex-vice-prefeito. Tira do envelope e põe por fora isso. Tira do envelope. Tira lá. A vereadora e secretária de esporte, Amanda Correia Braga Pacheco. O ex-vereador, senhor Felipe da Silva Rodrigues. O ex-vereador, ao senhor Dilson da Silva Rosa. Ao senhor Joelson Sepúlveda. Aqui, pede ficar na frente aqui. Vamos ficar na frente. Vamos pedir os ex-vereadores para ficar na frente aqui para a gente tirar um retrato. Os homenageados aqui agora ficar na frente, os vereadores, secretários. O ex-vereador e ex-presidente desta casa, o senhor José Geraldo Sposti. Ao senhor José Camacho Figueiredo. Algum de vocês que não recebeu o livro ainda vai ser entregue. Vamos esperar na frente aqui, tá? Pra gente fazer uma foto. Ex-prefeito, vereador, deputado. O ex-vereador, ex-prefeito, ao senhor Fernando da Silva Fernandes. Ex-deputado, grande liderança, o Paulada. Espera para tirar foto. A vereadora e secretária Viviane Braga Pereira Rodrigues. O ex-vereador, senhor Ronald de Souza Pinto. O ex-vereador, senhor Pedro Fernandes Praga Freitas. Vereador e secretário, senhor Demir Cunha Peçanha. O ex-vereador desta casa, senhor Wellington Figueiredo Coelho. O ex-vereador e secretário, senhor Sérgio Bastos Zamp. O ex-vereador, o senhor José Amadeu Barbosa. Ex-vereador, ex-presidente da casa e atual secretário de obras, senhor Alexandre Pereira da Silva.
O ex-vereador, senhor Luiz Roberto da Silva. O ex-vereador desta casa, senhor José Francisco Machado Moreira. Vamos pedir para todo mundo vereador para a gente tirar um retrato. Falta o... Foi buscar o certificado do Molina, gente. Só um minutinho, por favor. Ex-vereador, senhor José Luiz Fernandes Molina. Vamos pedir aqui para vir tirar uma foto aqui. Quero convidar também o Murilo Gouveia para estar na frente aqui na foto. Ademir Peçanha, o senhor Jaime Ferreira, geral Pardal, todos os vereadores que foram homenageados para estar aqui para tirar esse retrato. Só um minutinho, nós vamos chamar o ex-vereador Jaime Ferreira também, gente. Eu tinha um mimo na igreja. Não, pode, é nosso líder. O senhor mandou o mascarado falar igualzinho. Não, mas é. Não, tem que adiantar. São Jair. Não, eu quero ver as coisas. Parabéns, Jair. Oi, cadê o nascimento dele? Cadê o nascimento dele? Ah, não, só o Pantanal? Esperando um minutinho da gente. Não. Paulino. Estou tendo que ir na ponta do pé aqui. Cadê o Zampier, hein? Olha lá. Olha lá, gente. O ex-vereador Paulino Paulo da Rocha. Aqui, vamos tirar o Murilo. Fica aí, Murilo. Fica aí. Perfeitão, vamos lá. Vamos lá para fora agora. Chega aí, papel. Chega aí, chega aí, chega aí. Olha lá, Alisson. Vamos virar para frente e tirar um retrato, por favor, aqui todo mundo. Depois. Quero agradecer a todos. Pode sentar. Pode ocupar, tem mais uma entrega. Quero convidar aqui o secretário de Educação do município, secretário Marcelo Poês. Eu vou separar com ele. O Marcelo vai estar convidando alguns professores, diretores para estar aqui na frente para receber essa homenagem. Boa noite a todos. Gostaria de convidar
Denise Aparecida Rosa, diretora do Colégio Lions. Todas diretoras, professoras. Karina Freitas, diretora regional Noroeste Fluminense. Por favor. Wilza, diretora do CIEP Bisolon 264, Henriette Monrenor. Isso aqui já... Também já foi. Foi chamando quem não foi, vem aqui pra frente. Hein? Quem tiver, vem aqui na frente. João Paulino, prazeres da Unimed, Norte Fluminense. Diretor acadêmico do Instituto Federal Fluminense, do IFE, Felipe Ribeiro. Senhor da secretário-geral Rodrigo Barbosa da Silva, da Fundação São José. Diretor da Escola Municipal Oscar Jerônimo, Pedro da Silva Rodrigues. Diretor da Escola Municipal Francisco de Mato Ligiero, Vitor José Dias Ramos. Diretor da Escola Municipal Coronel José... Diretora da Escola Municipal José Coronel Cardoso, Vanessa Ferreira de Souza. Secretária representando o diretor-geral, Rafael Guimarães, da Escola Municipal Águas Claras. Secretária Cátia. Só um minuto de silêncio, por favor, está terminando aqui. Diretora da Escola Municipal Sítio São Benedito, Dilceia, representando, quem vai estar representando a Dilceia, Cláudia Maria Bittencourt, orientadora pedagógica. Todo professor e diretor, por favor, venha à frente para a gente tirar um retrato. Todos os dirigentes de escola municipal e professores das escolas estão presentes, por favor, vir aqui à frente. Além dessa homenagem, também será entregue ao prefeito e ao secretário de educação um exemplar para cada escola. Quero pedir só mais um minuto de paciência, nós vamos estar encerrando aqui. Será entregue ao secretário de educação um exemplar para cada escola e a gente vai estar ouvindo o prefeito agora. Fredão, nós vamos estar ouvindo a palavra do nosso prefeito da Peruna, ele vai estar usando a tribuna. Queria pedir silêncio para o prefeito estar usando a palavra. Pessoal, boa noite a todos, né? Queria agradecer em primeiro lugar a Deus pela oportunidade de nós podermos estar aqui. E as pessoas que receberam esse livro faz também parte da história de Itaperuna. Está escrito até 1910, né?
Estava vendo aqui o nosso historiador Anísio, que nasceu no 6º distrito de Varrinçai. E realmente um momento ímpar, presidente, para todos nós. Entendo que homem que não tem história, não tem vida. Cidade que não tem história, também não tem vida, mas tem que registrar. Tem que registrar. E esse registro, para nós, é muito importante. Importante que podemos falar de Itaperuna Pardal, Jaime Ferreira, pela escrita. Então, parabéns pela sua iniciativa, parabéns pela essa casa, porque realmente vai escrevendo história em nossa cidade. Esse relacionamento que nós temos, prefeito, Câmara Municipal, Poder Executivo, que transforma também. Às vezes eu prego muito, falo muito em conexão, vereador Graube, em relacionamento. Se nós não tiver relacionamento, nós não conseguimos avançar. Então, quero agradecer, não vou me alongar, porque o pessoal já está cansado, mas quero deixar um forte abraço do amigo e do prefeito Alfredão. Eu quero agradecer a todos, e você que não recebeu o livro, pode procurar a secretaria aqui, que será entregue um para você. Com a proteção de Deus, encerro a presente reunião e marco a próxima, para o dia 6 de julho de 2022, no horário regimental. Fiquem todos com Deus.